Tomar recebeu no decorrer desta semana mais um seminário regional de educação no espaço da Biblioteca Municipal. Realizou-se esta iniciativa já na sua 21ª edição. A educação fazedora de transformação positiva foi o tema do seminário deste ano, que incluiu ao longo da tarde diversos painéis de oradores intercalados também por uma homenagem ao pessoal docente e não docente aposentado no ano letivo anterior. A sessão de abertura contou com duas intervenções, nos casos de Agripina Vieira, do Centro de Formação de Professores de Tomar, e também do Vice-Presidente da Câmara de Tomar, Hugo Cristóvão. E foi precisamente Agripina Vieira a fazer a primeira intervenção, com referência para a temática a abordar durante o seminário. A educação fazedora de transformação positiva. E de facto, neste título do encontro deste ano, nós quisemos dar conta da nossa percepção do espaço que a educação, que é um espaço primordial, que a educação tem na construção de uma sociedade. Numa sociedade que queremos mais justa, mais feliz, mais solidária. Ainda ao almoço estávamos a falar, a Constança falou do capital, como foi, Constança? Da felicidade. A felicidade interna bruta. Vamos esquecer os chifrões e vamos pensar em felicidade. Portanto, nós queremos, de facto, a construção de uma sociedade mais feliz, mais solidária, mais empreendedora, mais criativa. E é essa a mensagem que o título aqui quer transmitir. E nesta tarefa de educar e da educação, todos somos poucos. E o painel que nós temos este ano reflete exatamente essa pluralidade de intervenientes no processo educativo. Temos pessoas que vêm da academia, temos pessoas que vêm da psicologia, temos pessoas que vêm das organizações não governamentais, e temos de facto essa diversidade de olhar sobre uma mesma tarefa, que é a tarefa de educar. O Cristóvão fez a intervenção seguinte para referir aspectos ligados à atividade dos docentes, uma atividade que, referiu, por vezes é mal compreendida. Sabemos que a atividade docente é exigente e muitas vezes, e nos últimos anos, muito, por vezes, mal compreendida pela comunidade ou pela sociedade em geral, mas isso não pode, obviamente, desviar aquilo que é o nosso foco, que é efetivamente continuar a formar e a educar, enfim, futuros cidadãos e futuros profissionais, que acho que continuam a ser os dois principais pilares daquilo que é a escola e aquilo que é a missão do professor, ou do docente, ou do educador, como preferirem, dentro da terminologia. Este ano, de facto, escolhemos um tema um pouco longo, mas que é, de facto, de conteúdo importante, eventualmente um pouco também, enfim, influenciados por aquilo que foi um evento recentemente acontecido em Tomar, portanto, o World Economic Forum, portanto, em que tivemos, de facto, um conjunto de nacionalidades e de oradores, e está aqui ai, que eu hoje estou com umas brancas, a Tânia, a idade, a Tânia, que foi connosco uma parceira muito importante nessa organização, e que também nesta lógica dos fazedores da mudança e do pensamento positivo, que todos devemos o mais possível perante as dificuldades do dia-a-dia, conseguir encontrar. E isso, de facto, tem que ser muito a senda, enfim, o enfoque da nossa ação. Nas minhas atuais funções, enquanto autarca ou enquanto gestor público, eu muitas vezes resumo precisamente aquilo que é a nossa missão um pouco nesta ideia de transformar e de tentar, de alguma forma, criar a felicidade nos outros, independentemente do que é que esse termo queira dizer, porque depois essa é que é a parte complicada, não é? Cada um, obviamente, entenderá o que é isso de ser feliz de forma muito diferente, mas acho que, no fundo, resume-se a isso. E os professores têm, de facto, muito, muito, muito essa missão, ajudar a criar pessoas e comunidades e sociedades o mais possível felizes.